A ovelhinha Vicky está curiosa. Qual será o som dos outros animais da fazenda? A vaca faz mu. Os patos fazem quá, quá, quá. E como fazem as galinhas? E os pintinhos? E os porcos como fazem? Oink, oink, oink. E o cavalo faz? Mas o som que a ovelhinha Vicky mais gosta é o da sua mamãe. Como que faz a mamãe? Bé! Muito bem. A ovelhinha bebê como faz? E a ovelhinha mamãe? A nenê. Essa é a ovelhinha Vicky, pessoal. Acabou.